Nome do espécime: Eida. Espécie: Border Collie. Status do viva e bem. Caralho, isso tá muito errado. Ela não devia tratar um ser vivo desse jeito. Gostaria de ir no andar de cima? Muitas lembranças no andar de cima. Gostaria de tirar uma soneca? Posso ajustar a iluminação para o seu conforto. É o quarto dela. Parece normal.
Reconstrução de dados do CDOS de realidade aumentada ativa. Não. Sem drogas. Como ousa? Pronto. Não foi tão ruim, foi? Como ousa? Tudo sob controle. Eu tô aqui, você tá em casa. Não, aqui não é minha casa. Aqui é... Você não gostaria de ir lá embaixo com os outros? Você não gostaria de se unir aos outros? Onde estará o código dessa porta? Entrando mais uma de suas criações doentias. Bagley, que é isso aí? Construção de dados do CDOS de realidade aumentada ativa. O processo de mapeamento neural acabou às 13h27 e a paciente veio a óbito às 13h29. Foram 2 minutos de deterioração pós-varredura. Uma... significativa em relação ao início. Considere-se sortuda, mãe. Paciente pronta para apagamento neural.
Sky Larsen, entrando meu quarto. Hoje é o primeiro dia do processo de apagamento neural. A paciente é Sinead Larsen. Ativando agora. Sky, onde estou? Estou cega. A lucidez da paciente confirma o que eu vejo no código. O mapa neural está intacto e totalmente funcional. Paciente? Vamos começar a apagar linhas de código agora. O quê? Como? Ai, meu Deus. Você me desobedeceu. Já chega, mãe. Querida, por favor, não faça isso com a sua mãe. Me deixe morrer em paz. Nunca acreditou em mim, mãe. Mas vai acreditar agora. Dia 2. A faixa motora é totalmente desnecessária. Control A. Apagar. Não me sinto bem. Dia 12. Vamos preservar o código límbico. A resposta emocional é fascinante. Por favor. Dia 20. Prosseguindo para o lobo frontal. Meu novo sistema de segurança não vai precisar de pensamento próprio. Sky, por favor. Você não sabe a dor que é. Código temporal. Função de linguagem reduzida. Dia 29. Finalmente. Vamos apagar o código límbico. Como posso ajudar, Sky? Acenda e apaga a luz. Muito bom. Toque uma música pra mim. Sabe qual gosto? Adorável. Acho que essa nova situação vai funcionar muito bem. O que você acha? Como é que ela pode fazer isso com a própria mãe? Mas explica o processo dela. Ela pega uma mente humana formada e vai cortando pedaços fora até conseguir controlá-la. Que coisa perturbadora. Por favor, me ajude.